E no vídeo de hoje nós vamos falar aqui do melhor deskpad ou, se você preferir, mousepad para você ter no seu setup agora em 2024. Nós estamos falando aqui do deskpad da Geonave. A Geonave, como vocês bem sabem, encaminharam vários produtos aqui para a gente testar e esse deskpad me chamou a atenção e por isso que eu estou fazendo esse vídeo exclusivo para a gente comentar um pouquinho sobre ele. Eu vou falar um pouquinho das suas características enquanto vocês veem aí o produto, o unboxing do produto. Inclusive, já tem vídeo completinho aqui de unboxing de todos esses produtos da Geonave, tá? Tanto do deskpad quanto também da fita de LED, carregador de mesa por indução, interruptor inteligente. Acabou de sair um vídeo aí para vocês. E hoje, especificamente, a gente vai falar sobre esse deskpad. E se inscreve aí no canal porque já já vai sair outros vídeos ainda falando desses produtos. A primeira e principal característica, algo que eu gostei muito, é ter um deskpad que tem duas cores, né? Nesse caso, ele vem aqui tanto na cor preta quanto na cor amarelado, né? Caramelo, por assim dizer. E você consegue utilizar ali dos dois lados. Os dois lados são impermeáveis, os dois lados têm o símbolozinho da Geonave e muito bem construído, tá? Então, ele é versátil. Você consegue mudar ali o seu cenário. Principalmente para quem, por exemplo, gosta de gravar vídeo. Aqui no nosso caso, a gente usa o nosso cenário para gravação de vídeo, então isso fica bem legal. Ele é grande, sofisticado, ele vai ter 80 centímetros aí de largura e 30 de altura, tá bom? Então ele vai preencher uma mesa aí tranquilamente. E ele tem um material aí super resistente. E ele vai ser bem versátil, né? Então, para o seu ambiente de trabalho, para você utilizar. A textura é uma textura fina, então acaba transformando ali um toque polido, confortável para você utilizar. Não é aquele deskpad que fica incomodando a mão com o passar do tempo. As bordas são arredondadas, tá? Então isso também mostra que é um produto premium, um produto bem construído. Ele roda muito bem aqui e funciona muito bem para você colocar o seu mouse e o seu teclado. Fica bem legal e por ele ser grande você consegue comportar aqui várias coisas em cima do deskpad. E uma outra característica, como eu falei para vocês, ele é impermeável e fácil e prático de limpar, tá? Passou um paninho úmido aqui, você já consegue limpar ele. Uma outra característica também desse mousepad, deskpad, é que ele não tem costuras, tá? Existem alguns deskpads no mercado que você vê a costura, isso torna o produto um pouco menos premium, fica um pouquinho ruim, né? Você não tem, não é tão agradável de olhar, mas nesse caso aqui ele não tem costura nenhuma, então fica realmente muito bonito. E a gente pode dizer aí, sem sombra de dúvidas, né? Elegância e estilo para o seu ambiente, tá? Eu estou utilizando no meu dia a dia esse deskpad. A gente está utilizando os produtos da Geonave no nosso dia a dia. Fita de LED já foi instalada, interruptor também já foi instalado. Se vocês não assistiram o vídeo, dá uma olhadinha aqui nos vídeos do canal da Geonave. Agora está saindo esse vídeo do deskpad, depois vai sair o vídeo do carregador de mesa por indução, tá bom? Estou só esperando chegar minha capinha do iPhone 11 para a gente mostrar para vocês todas as funcionalidades. Se você quer comprar o seu deskpad da Geonave, o link vai estar aí na descrição, tá bom? Tanto do deskpad quanto dos outros produtos que eles encaminharam para a gente testou. E também na descrição tem um link da Geonave, da loja da Geonave, lá na Amazon, para vocês aproveitarem as promoções aqui. É uma empresa super confiável, produtos nacionais, você não vai pagar taxa. E vai ter aqui produtos com excelente custo-benefício e qualidade premium. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima!